A mais bela gari hoje vindo aqui sendo recebido pelo nosso prefeito aqui no Paço, aqui na nossa prefeitura, prefeito Fortunati, recebendo as nossas belas candidatas e algumas palavras, como vocês vão ver aí no vídeo, aí, ressaltando o trabalho delas, a importância que elas representam para a nossa cidade, para a nossa sociedade. Essa é a ideia, é passar esse conhecimento. Você conhecer um pouco mais essas meninas, essas pessoas, essas mulheres, mães de família, que muitos a gente encontra ajudando a limpar a nossa cidade, mantendo ela bonita. Essa é a ideia, Fábio Versosa, nosso Rei Momo, trazendo esse projeto inédito na nossa cidade. E continuamos mostrando tudo que acontece, vamos passear ainda muito. Temos muitas coisas para fazer e mostrar para você. Prefeito, como é que o senhor avalia essa iniciativa desse concurso A Mais Bela Gari? É um momento feliz da Prefeitura, porque é uma promoção fantástica que, em primeiro lugar, reconhece profissionais da mais alta qualidade. Limpar uma cidade não é uma tarefa simples, é uma tarefa extremamente complexa. E os nossos garis e as nossas garis fazem isso com muito zelo, com muito amor. E por isso merecem ser considerados, em primeiro lugar, como profissionais que ajudam a manter uma cidade limpa. Uma cidade limpa é uma cidade com menos doenças, é uma cidade com melhor qualidade de vida. Em segundo lugar, ajuda a mostrar para a cidade que essas mulheres são mulheres com um potencial fantástico, mulheres lindas, mulheres com famílias, mulheres que merecem o respeito de todos nós. Então o concurso, acima de tudo, procura destacar esta junção entre a profissional com a mulher, que muito orgulha Porto Alegre. Prefeito, e também destacando esse concurso da Mais Bela Gari, dando essa visibilidade para a nossa cidade de Porto Alegre, que o interior do estado também já quer saber o que é esse concurso e outras capitais no Brasil também, porque Porto Alegre está lançando a Mais Bela Gari. É um concurso diferente, sem dúvida nenhuma, mas é só olhar. São mulheres lindas, mulheres que no dia a dia passam muitas vezes desapercebidas pela população, a população nem olha, vê que alguém está fazendo o seu trabalho, e na verdade estão aqui. São mulheres que na vida normal têm família, têm amigos, têm comunidade e são profissionais. Nós esperamos que com esse concurso elas sejam melhor vistas na cidade, de que a população olhe com carinho, porque olhando com carinho a gari, naturalmente a população também vai cuidar melhor da sua cidade. Thank you.
Thank you.